E fala galera, beleza? Rafael na área, hoje eu estou aqui para mais um vídeo de Minecraft, ou Minecraft, como vocês preferirem chamar, né, galera? E bom, hoje estamos aqui para voltar com a nossa sériezinha de mods, né? E hoje eu estou com um mod que, galera, ele é muito útil para todos, né? Pode ser você no seu mundo single player, ou pode ser no seu server com seus amigos, né? Cara, você já criou o seu mundo, eu tava com o mundo dos seus amigos, em que tinha uma montanha gigante, você queria escalar, andava pra escalar direito, você tinha que quebrar um bloco, colocar ou fazer escadinho e tal, que daí demorava muito, e isso é muito ruim. E com esse mod, ele nos proporciona uma ferramenta muito boa, né? Que são as hooks, que seriam meio que cordas que você lança para se prender nos lugares, né? Bom, esse mod ele é bom, mas eu acho que ele ainda não está completo porque, né, não tem aquela abinha que você clica aqui para ter os itens do mod. Ele está com os itens de todo o Minecraft, né? Isso eu acho ruim, né? Inclusive é uma crítica para o autor do mod poder, né, adicionar isso, né? Você vai vir aqui, ó, bem no finalzinho mesmo, aí vai ter as hooks, né? Que seriam essas três aqui. Né? Cada uma tem uma função e tem uma característica, né? Por exemplo, essa tem a maior elasticidade, a força, saca? E então elas não têm uma melhor ou pior, elas são cada uma de um jeito. Bom, e como funciona? Eu basicamente eu vou colocar aqui no Game Mode 0 para vocês verem que ela é muito eficiente, né? Só que o único problema, galera, é que quando você se prende, eu não achei nada que você possa fazer para se soltar, né? Você tem que ir lá e quebrar o bloco. Isso eu achei bem chato, né? Porque eu não achei nenhum botão e também na página do mod não fala nada, né? Ó, aqui a distância força, elasticidade, né? Cada uma tem uma, acho que é distância, né? O length, alguma coisa assim, deve ser relacionado a isso. Então, vocês vão lá, segurar com o botão direito, aí ele vai meio que forçar para trás. Você vai apertar o botão esquerdo e segurar, ó. Você vai lançar, ó. Vocês viram que a distância não pegou, não tá dando, né? Deixa eu pegar ali, ó. Ô, caramba, pegar aqui, ó. Ô, caramba. Tá bem ruim essa, velho. Essa eu acho que é a pior que tem, na moral. Ó, não tá prendendo. Vamos pegar Spear Hook. Ela já é bem melhor, ó. Você pode ver que você já se prendeu. Mas o que que você faz? Você aperta o botão direito e você vai subir, né? Então, você pode ver que eu aperto os botões e não tem nada que eu possa fazer, né? Só resta quebrar mesmo o bloco, né? Então, você pode ficar aqui e quebrar, né? Só que, claro, né? Eu tava ruim ali porque a minha posição era boa, né? Eu caí de um precipício, né? Ó, prendeu ali. Agora nós apertamos o botão direito. Pronto, subimos, né? Agora que nós estamos num lugar melhor, nós podemos. Opa! Pronto, eu quebro aqui e não perco tanta vida, né? Mas depende do lugar que você vai, né? Ó, aqui ó, já tem uma elasticidade maior, né? Então essa já acho que permite mais movimentos. Então acho que é a que mais tem vantagem, né? Então, ó, já subi aqui na montanha, vocês viram que foi bem rápido e fácil, né? Mas é bem útil, né? Eu quero subir ali, ó. Taco, puff ali, aperto o botão direito. Pronto. Saca, já tô aqui. Pronto. Né? Eu quero, sei lá, eu quero. É que eu já tô numa montanha, né? Daí esse é o problema. Eu quero ir pra lá. Taca ali. Aperta o botão direito e vai, né? Vocês viram que eu caí da montanha e não aconteceu nada, né? Isso foi muito útil. O problema maior mesmo é você ter que quebrar o item, né? E também que você, só deixa eu dar um time 70, você pode agarrar os monstros, né? Por exemplo, eu pego aqui, uf, os mobs, né?
Vocês viram que eu não agarrei ninguém, eu agarrei na ovelha. Se apertar o botão, ó, eu posso vir pra cá. E a ovelha está meio que me seguindo, sabe? Ó, vem, ovelha, vem. Ó, né? Meio que eu sigo ela e ela também meio que me segue, ó, né? Essa já é a Spear, que é a lança. E você vê que as duas lanças já se combinaram. Agora, se eu jogar essa aqui, pronto, eu tenho as três lanças na ovelha. E agora ela está me seguindo mesmo, né? Ó, eu puxo com mais força ainda e ela vem, né? Ó, deixa eu apertar pra vocês no F5, ó. Vem, vem, vem. Vem, vem. É bem bacana mesmo, né? Só que a única coisa que eu não gosto é que você tem que matar o mob ou o bloco que você tá para poder se livrar da lança, né? Isso que eu acho muito ruim, né? Só que é um bom mod, é uma boa ideia, está em desenvolvimento, eu sei, mas cara, eu tenho bastante esperança, eu acho que vai ser um bom mod. Ó, não foi muito longe. Então se eu pegar ali, ó. Ó, muito longe, não tá indo. Aí, foi. Segura o botão direito aqui. Aí você vem aqui. Opa, apertei o botão. E quebrei logo, apertei o botão direito. E um mod muito útil, né? Então, galera, foi esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Galera, se vocês gostaram, deixa o like, o favorito, se inscreva no canal, galera. Compartilhe o vídeo, faça parte do crescimento do canal. Compartilhe o vídeo com todas as pessoas que vocês conhecem. E também, galera, se inscreva no canal somente se vocês forem assistir todos os vídeos, porque eu quero poder atingir 100% do meu público, porque assim eu saberei que todos gostam dos meus vídeos. Então, galera, foi esse vídeo. Até a próxima. Fui, falou e tchau.